Aí, ó, mais um, ó. Ó o tamanho, ó o tamanho. Vai subir, ó. Vai subir, subir. Boa, trairona. Uma das maiores que eu já peguei hoje. Isso. Nós estamos atrás de quê? Tucunaré, né? Traíra não. Embora essa aqui seja uma cavala do traíra. Aí, ó. Ixa. Peixão bonito, hein? E aqui elas andam em bando, cara. Você pega um punhado. Escapou. É ele? Deixa correr. Ela tá aqui, ó. Vai correr pro limpo. Aí, gente, isso aqui é a Amazônia, ó. Aqui é raso, então. Vamos ver. Ó, correu pro limpo. Ah, agora tá lindo, ó. Agora é lindo. Deixa ele correr. E... já não sabe se é grande, se é médio, sei que é forte. Ó. Tem que provocar pelo correr para cansar mais. Você vai dar uma esticada aqui, ó. Ó, ó, a esticada. Olha lá, ele, ó. Pera aí, tá subindo. Gente, aqui, ó. Vara 17 libras, hein? A vara da Monteiro, 17 libras. Brigando com esse peixe aqui. Não é um monstro do tucunaré, mas é muito bravo. Você vai ver a cor desse tucunaré, é diferente. Porque aqui é água limpa. Aí, ó, é um paca, ó. Esse aqui é o paca, seu arabiano? Que peixe é esse? Paca, olha aí, ó. E essa João Pepino aqui pegou bem no cantinho. Olha, no canivete, ó. Ah, bonito peixe. Bonito peixe. Bem brigado, hein? Linha 0,17 milímetros. Só, gente. Aventura pescar na Amazônia desse jeito. Opa, tá vendo, cara? Aê, monstrão! Ah, é um peixe bonito. Deixa eu tirar aqui a isca da cara dele. Beleza. Aí, ó. Peixe bonito. Nossa senhora. Pera aí, deixa eu segurar direito. De manhã começamos a pescaria, mas já tá cansado. Já bateu isca demais. Esse é um paca, viu? Ele é diferente. É um peixe. Ele também cresce muito, mas ele é muito forte. Olha só as pintinhas que ele tem. Ah, bonito, mas não vou nem medir. Ele já tá tomando bomba já. Vamos lá, soltar o bicho, né, Adriano? Boa! Muito bonito. Obrigadão, peixe. Obrigadão. Vai lá. Vai embora, vai. Tchau.